ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight. Corre de volta para sua mamãe. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight.
Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Round 4. Fight. Perfect. Final round. Fight. Yeah!
KO.